protegendo, se cuidando, mas isso não quer dizer que ela não tem trabalhado, não tem trabalhado. Zezé é um artista, nesse período todo, está se reinventando também, descobrindo outras formas de expressão, né? Eu disse que trabalhava mais na pandemia que não paro. Fazendo campanhas, o retiro dos artistas, do sindicato dos músicos, que os músicos estão à deriva, né? Eu fui feito de bons, né? Nossa, como você mesmo falou, a gente vai amando, né? Saudade, torrente de paixão, emoção diferente. E você também, como todo o Brasil, celebrou o centenário da Modéstia agora em junho, né? Uma live bonita também, né? Uma relação muito estreita que você tem com a música da Ivete Cardoso, né? É verdade, eu cheguei a gravar Também de manhã à noite, estava 15 por 8, eu não é de manhã. Saudade. Para mim, uma Eu já voz? me despedi desse show 4 ou 5 vezes, mas as pessoas pedem. Eu não, eu também. Eu? Você estava fazendo parte do elenco da novela, né? Só de quem puder. E a novela teve que ser interrompida, nunca na história isso aconteceu. Próximo, né? Por acaso, eu tinha já feito a minha parte, que era só uma participação. Mas, um pouco antes da pandemia, eu comecei a ensaiar um seriado chamado Fim, baseado no livro da Fernandinha Torres, que só volta agora em 2021. É uma loucura. E a sua vida na pandemia, na sua casa? Como é que ela está sendo? Eu acordo, né? Enfim, tomo café, tomo banho, não sei o quê, estou aproveitando para ler os livros que estavam na fila. No momento eu estou lendo Jamila Ribeiro, que é a Piar de Paula. Fala sobre a questão da desigualdade, dos direitos dos negros, fala de racismo, enfim. Brasil, meu Brasil, Brasil negro, aquarela ao avesso, não me vejo no Congresso. Essa questão do racismo é muito forte, sempre foi no seu trabalho, na sua fala, no seu canto. E é um trabalho necessário e que a gente não pode parar, temos que lutar contra isso. Zezé, e essa história se junta, se confunde com a história do nosso cinema brasileiro. Você costuma dar uma olhada de novo nesses filmes, como Chico da Silva, Quilombo, você gosta de revisitar isso? Não, nunca esse hábito não, mas quando alguém está em casa e querer ver, eu dou uma olhadinha. Casa não. A pandemia adiou várias estreias. E eu não paro de fazer cinema, graças a Deus. Natal é para se passar em casa, com a família, não é para sair por aí viajando, não. E a saudade dos amigos, dos encontros, como é que você lida com isso, hein? Não, isso é um problema sério. No domingo eu não resisti, botei minha máscara, passei álcool gel, botei minha luz, fui visitar meu irmão, que eu não via desde fevereiro. Semana que vem, eu vou subir as escadarias da Penha e vou colocar essa bala nos pés da Santa Milagrosa. Zezé, e você dorme bem, tem muito sonho, como é que é? Mexeu com o meu sono, eu acordo toda noite, vendo sono, pensando na vida, aí põe uma musiquinha, um mantra, tentando um vinhozinho no jantar, que aí já dá aquele soninho bom, enfim, é isso. Zezé, quais foram os aprendizados que você tirou de todo esse período que a gente está passando, Zezé? A lição que eu aprendi durante a pandemia é de viver mais, trabalhar menos, dedicar mais à família, meus amigos. Zezé, muito obrigado pela oportunidade de conversar.